Morei pastinha, bate pra casa. Rua interditada, a rua. Quero botar no. Ah, já vou fazer massagem ainda. Estão descendo ele agora. Tá chamando? Uhum. Posso passar pra mim um pouco para agora também? E é uma mulher que tá descendo ele ali. Oh, o que que foi? Mais uma caiu aquele negócio. Ei, caiu aquele negócio na cabeça do rapaz. Ai, meu Deus. Ah, matou. Meu caralho. Ah, fodeu.